Eu amo esses meninos. Eles fazem um som contemporâneo, pop, mas cheio de influências do jazz, do soul, dos standards, estilos que você sabe que eu adoro. Muito feliz em receber no nosso palco, Jams! I hate you. Eu tô pensando em te encontrar por casa, quase um mero acaso aconteceu, é. Fiquei lembrando o tom do seu sorriso, parecia aviso e convenceu. É isso mesmo, eu tô me aproximando, tô me convidando pra ser seu. O meu espaço já tá disponível, olha só que incrível. Chega de mansinho, entra sem pedir, bota um Jim Cullum pra descontrair, vai largando o mundo. Pega aquele vinho, deixa eu respirar, raça de calendário, tem você o lugar, pode vir com tudo. Pensando em te contar um caso, quase um mero acaso aconteceu. Fiquei lembrando o tom do seu sorriso, parecia aviso e convenceu. É isso mesmo, eu tô me aproximando, tô me convidando pra ser seu. O meu espaço já tá disponível, olha só que incrível. Entra sem pedir, bota um Jim Cullum pra te contrair, vai largando o mundo, yeah. Deixa eu respirar, raça de calendário, tempo, seu lugar, pode vir com tudo, me deixa mudo, louco, não me deixa na mão, não, me deixa doido, insano, não deixa não. Como isso me faz bem, eu vou dizer. Você tá bom? E aí, queridão? Tá, isso aí. Como é que você tá? Como é que tá, tio? Em casa, tudo bem? Ô, cara, você acredita que eu acabei de pensar nessa palavra? Antes da gente começar a tocar, eu falei, pô... Geralmente rola um nervosinho antes de fazer um programa, eu pensei, pô, aqui eu me sinto tão em casa, tá tudo certo. Tô com meu tio. Em casa, tudo bem, querido? Certo, graças a Deus. Sobrinho mesmo. É? Né? Apresenta todo mundo pra mim, vai. Piano e vocais. Gustavo Tibi, Carron Drum aqui, TP Santos, violão Paulinho Moreira. Vocês são absolutamente insuportáveis. Fui dizer, Gu, você... Eu falei, você tem essa levada, eu falei do Thelonious Monk, né? E é a mesma levada. Eu não sei, você deve ter ouvido muito, né? Enfim, mas isso peguei no pé de vocês desde o começo, porque vocês são de fato insuportáveis, até porque... foram indicados mais uma vez para o Grammy. O Grammy Latino. Não, isso é uma coisa de uma insuportabilidade monumental. Né? Como é que é o retorno, Will, do público internacional?
Fala aqui isso. O Pepe tem uma ideia fala. Bem legal. Então, a primeira vez, a gente foi, eu e o Tibi fomos, né, em Las Vegas, e é impressionante o valor que eles dão à nominação, às pessoas que estão lá para... para receber o prêmio, né? Ou não, ou simplesmente para... Não importa, o fato de ser indicado, os caras já ficam pois assim. Pois é, um amigo meu, o Mug, ele fala o seguinte... Mug? Mug, meu brother! Imagina! O Mug fala assim, você é nominado durante 3-4 meses e você é campeão durante um dia. Porque no dia seguinte eles começam a pensar no próximo Grammy. É verdade. Então a nominação verdade. Realmente é algo muito importante e eles veem com os olhos assim... O Mug estava em Los Angeles. Brasileira. É, tá morando, né? Tá lá. Agora. Quem pode, pode. Bom, no álbum Tudo Nosso, vocês gravaram com a Anitta e com a Ivete. Tá, eu queria... Sempre rola uma briga com o negócio... Parece torcida de futebol. Torcida de futebol. Não é, porque... Ainda mais quando a coisa assim é mais pro pop, como é o caso da Ivete e da Anitta. Como é que é essa história desses gêneros quando tem essas confusões? Vocês administram isso? A gente tenta administrar da melhor maneira possível. Eu acho que o nosso público... A gente preza muito pela união, né? Uhum. A gente sempre diz que música é união. Claro. Não é você ser individualista. Música tem a ver com união, tem a ver com a gente estar aqui fazendo um som conectado. Então, a gente sempre tenta passar isso para o nosso público e eu acho que, de certa forma, isso existe, né? Não existe muito de picuinha, assim, sabe? Certo. Entre... nosso fã-clube e o fã-clube de outras cantoras, como Anitta e Ivete, que fizeram participação. Mas eu acho que, de uma maneira geral, as pessoas não podem pensar dessa forma, né? Lógico. Música é amor, cara. Então, a gente tem que estar sempre tentando apoiar o próximo, né? É isso que vai fazer com que a gente não, cresça junto. Esse cara tem um mega ultra plus DNA musical. O avô, a tia-avó, o pai, a tia. Socorro, todo que mundo, pô. E veio aí, ó. E a confecção final tá aqui, ó. Que eu acho que vai continuar. Ah, com certeza. Bom, eu sei que o James tá lançando vários singles na plataforma digital, né? Nas plataformas, né? Digitais. O que mudou para vocês com esse novo jeito de comercializar a música? A gente, logo no iníciozinho da banda, né? A gente ficou bem conhecido por fazer releituras, né? E agora, depois desse quase três anos e meio de banda, a gente resolveu resgatar isso e fazer um projeto de releituras, aproveitando essa mudança do mercado fonográfico, né? Aproveitar esse embalo das redes sociais. Hoje em dia tem muito artista aproveitando, né? E a gente não queria ficar de fora. Então fizemos um projeto chamado Jam Sessions, que a gente pegou releituras de Gilberto Gil, Cazuza, Caetano, Lenine... e aí a gente deu a nossa cara, a nossa roupagem e a gente lançou no YouTube e em todas as plataformas digitais, né? Então tem um vídeo lá no YouTube para quem quiser assistir e ouvir. E quem quiser só ouvir tem lá no Spotify, no Deezer, nas outras plataformas. Ficou bem legal, a gente se orgulhou bastante do projeto. Olha lá, dá uma olhada ali, ó. Na capa ali. Oh. Bonito. Seu tudo trabalho. Nossa, é bonito, bonito. Sobrinho, tem mais uma? Tem mais quantas você quiser. Tem um monte mais. Vocês todos vieram para São Paulo? Não. Não, eu que vou vir agora, tô vindo, né, no fim do ano, mas eles ainda estão cariocas. Não, vocês têm que vir pra cá. Mas a gente gosta muito daqui, hein? A gente adora São Paulo. Eu também. Tanto a gente que eu vim passar uma semana e fiquei. Nunca mais voltou. Tá aí, ó. James! Vem. Só você dizer que sim. Você denunciou a si mesma ao sorrir pra mim. Agora fecha os olhos e relaxa. Deixa eu te levar daqui. Porque quanto mais o tempo passa, mais eu fico com vontade. Eu sei, você sabe que é hora. Ir embora depois que o dia amanhecer. Depois que o dia amanhecer, vem. Aqui hoje a noite é de nós dois. Vem. Deixa o resto pra depois.
É só você dizer que... Você denunciou, oh, a si mesma ao sorrir pra mim. Agora fecha os olhos e relaxa, deixa eu te levar daqui. Porque quanto mais o tempo passa, mais eu fico com vontade. Eu sei, você sabe que é a hora de finalmente a gente se conhecer. Só não prometo te deixar ir embora depois que o dia amanhecer. Depois que o dia amanhecer. Vem, que hoje é noite de nós dois. Vem, deixa o resto pra depois. É de nós dois, vem, deixa o resto pra depois, porque eu largo tudo e vou. Eu largo tudo e vou. Não precisa largar tudo, não. Tá tudo certo. Ó, daqui a pouco eu volto com as gems pra gente encerrar a noite de hoje. Se eu fosse você, sabe esse aparelhinho que você tem? Como é que é o nome dele? Eu acho que é controle remoto, né? Você mora em que andar? Décimo andar? Abre a janela e joga lá embaixo. Não muda de canal, eu já volto. Bom, estamos de volta acompanhando esses meninos aqui da banda Gems que vão tocar mais pra gente daqui um pouquinho, mas eu acho que vale uma perguntinha antes. Olha, pra nós músicos, Jams, com certeza, vem de jam, né? Porque jam, para nós, significaria jazz after midnight, que é quando todo mundo já acabou, já fez, acabou as suas performances, então entra naquela coisa do improviso, os encontros, enfim, improviso tem espaço aí no time de vocês também, não? Ah, com certeza, fala aí, Tiba, que não cansa de improvisar em tudo. É, não tem guitarra hoje para dividir, né? Ficou sobrando aqui para mim. Ficou fácil. Não, não. É fundamental isso, imagina. Aí rola mesmo, é que rola para valer. Ah, com certeza. Nosso som tem muito espaço para solo, para improvisação, porque isso faz parte da gente, né? Começamos tocando como sidemen de outros artistas. Não que os músicos não sejam artistas, todos nós somos, mas a gente estava lá desempenhando um papel de sideman e... Músico gosta de tocar, né, cara? Claro. Então, a gente tentou trazer isso pro nosso trabalho, na medida do possível, né? Sempre tentando manter uma roupagem pop, porque a gente acredita que a nossa missão é alcançar o maior número de pessoas. Claro. Mas, a gente sempre tenta colocar o solo dentro do nosso som, porque a gente sabe que é importante. E aquela coisa do Superstar, hein? Superstar foi um... Não foi nem um divisor de águas, né? Foi... Putz, foi o início da parada. Olha, eu vou dizer, eu fiquei torto de tanto torcer por vocês, não é? Porque esse aqui, o avô dele era meu querido amigo, o pai é meu irmão, né? Quer dizer, eu chamo também de sobrinho, porque o David que era meu amigo, na verdade, antes, depois veio... Bom, o Tony era, pra mim é um moleque, eu tenho 73 anos, olha lá, dá uma olhada, olha aí. Vocês quebraram tudo, olha que coisa boa, isso vale a pena, tá certo? Cara, isso é muito legal. Também acho que foi. Pra mim também foi. Olha que coisa mais linda. Lindo! Bom, ó. Eu vou pedir que James encerre o programa pra mim. Ah, com certeza. Então o programa de hoje fica por aqui. O James vai encerrar o Todo Seu de hoje com música de primeira grandeza, que eu já sei até o que é. Vou dizer, é lovely a música. Lovely. E eu vou estar esperando você amanhã, às 10h30 da noite. E se você não estiver aqui... Eu não vou dizer que eu vou ficar bravo, vou ficar triste. Então te espero. Beijo. Até amanhã. James. Isn't she lovely?
lovely? Isn't she